Esta floresta contém vastas ruínas de uma xenovisilização. Murais, fundações e estátuas ancestrais. Diário de patrulha. Atropos. Encontrei um patrulheiro Astra falecido. Verificando a identificação do capacete. É minha arma. Continuando em direção à origem do sinal. Forma necrófaga. Fauna hostil eliminada. Encontrei um registro de voz. Adicionando ao banco de dados. Reproduzindo agora. Diário de patrulha. Atropos. Tempo decorrido. 30 minutos desde a última colisão. Zonas inteiras desta floresta se organizam como um quebra-cabeça vivo. Sempre que retorno... Conforme o protocolo Astra, não serei retirado enquanto não chegar ao sinal de transmissão. Se alguém estiver ouvindo, também estão presos. Não me lembro de gravar isso. Thank you.
Encontrei o sistema de segurança. Thank you.